Hapim festivalin e tretë të kërcimit vota ime me grupin Shake Dance Studio, e drejtuar nga Fioral Bakyçyku, me një pjesë moderne. Chegou a hora de dançar, o Mua Ruda vai ensinar a dança do rap boom. O rap boom vai te pegar, é com muita atenção que eu vou te ensinar agora na dança do rap boom. Não pode ficar de fora assim. Run from your, we want to see you ride on it like a bicycle. I'm in the